propósito disso, de preparação, vou chamar aqui a Mayara. Quem é a Mayara? Lembra que o Gustavo falou que ele teve um respaldo diferente, um treinamento diferente? Aqui, por favor, Mayara. Ai, que vergonha. Obrigado. Bem-vinda. Tudo bem? Obrigado. Tá ali ao lado do Celso, por favor. Tá joia. Mayara é esposa do Gustavo. Ela é personal. E tô com frio. Tá com frio, né? Bom, Mayara, também ele falou que tá. O que você fez para deixar o Gustavo legal, bacana, porque ele mesmo falou que você teve que dar um apoio para ele. Como é que Sim. foi esse trabalho? Então, quando eu conheci o Gustavo, eu percebi que ele tinha um pouquinho de descompensação muscular, né? Eu até comentei com ele, falei, seu posterior, você não acha que é muito grande pro tamanho da tua coxa, né? Eu vendo assim, sem analisar nada. E ele me comentou que ele tinha pubalgia, eu acho que no comecinho do Isso. Corinthians, né? Logo que ele chegou. Primeira vez. É, né? E assim... Eu falei para ele, eu acho que isso daí tem um pouco a ver com a força que você tem de posterior e um pouco de fraqueza que você tem na parte de abdômen. E aí fui tentando conversar com ele, até então não tinha, né, tanta intimidade para que eu pudesse chegar e falar, olha, você tem que fazer isso, isso e isso. Você só era namorada. É, eu tinha acabado de conhecê-lo. E o tempo foi passando e eu percebendo que aquilo ali estava... Assim, causando um pouquinho de desconforto nele. Você vê como a mulher analisa, cara. Só conheceu e ela já percebeu. Não, já olhei o posterior de coxa, falei, tem alguma coisa errada. E ele comentou, né, da lesão da pubalgia. E aí eu falei pra ele, vamos fazer Pilates? Isso em Goiânia. Porque como ele tava num processo também do Goiás, que ele treinava, não jogava, às vezes ele se sentia mal nos jogos. Eu falei, vamos fazer Pilates. Não sou do Pilates, não tenho nada a ver. Trabalhei, inclusive, com a irmã... Minha irmã, Marcela, do Guilherme, verdade. Que trabalha com Pilates. Uhum. E aquilo me deu gosto. Eu falei, Gustavo, aquilo ali vai te ajudar. Não fazer Pilates. Custou a ele fazer, mas ele aceitou. E ali ele começou a trabalhar mais os estabilizadores, né? Abdômen, trabalhou mais um pouquinho de lombar e fez mais trabalho de alongamento de posterior. E a partir dali ele já começou a não sentir mais esse problema do abdômen, da pubalgia, uhum. né? E a gente foi fazendo. Quando a gente foi para Orlando, que foi 2017, antes dele voltar e chegar, antes dele vir para Fortaleza, nós na viagem. Você treinar na Disney? Fiz. Fiz porque eu falei. Melhor do que matar o Mickey. Como ficar matando o Mickey? Pelo amor de Deus. Treinou na Disney, treinou em Las Vegas, treinou em Los Angeles, em todos os lugares que a gente vai, eu coloco ele para treinar. Porque ele tem um metabolismo muito acelerado, eu fui percebendo isso com o tempo. Coisa de 5 dias ele consegue perder 2-3 quilos. E isso é muito importante, ele tá forte. Porque ele precisa ter a força ali pra bater, brigar com o zagueiro, né? Pra ele conseguir fazer o gol dele. Se ele não tiver força, o cara vai lá dar uma pancada, ele voa. Então eu falei, se a gente não conseguir manter isso daí fortalecido durante as férias, quando você chega na pré-temporada, que é a hora que você tem um pancadão ali, você não vai conseguir. Né? Então, a gente foi fazendo o trabalho de mobilidade articular, um pouquinho de força de abdômen, trabalhava alguns dias, fazia força, outros dias alongamento, e foi trabalhando assim, sem periodizar nada, até porque período de férias a gente tem que ter o descanso também, né? Você precisa treinar, mas também precisa descansar. E deu certo. A gente fez assim para que ele pudesse voltar bem. Mayara, é claro que é impossível a gente pensar no que teria acontecido se não tivesse feito esse trabalho. Sim. Mas ele ficaria muito mais predisposto a condições. Talvez não tivesse as oportunidades que ele teve se não tivesse a felicidade de conhecer uma moça que trabalha nessa área, que Sim. entende da preparação de um atleta. E isso fez muita diferença. Muito jogador pode ter perdido a carreira ou oportunidades por causa disso, né? Eu acredito que sim. Não que eu tenha sido, né? Eu falo você assim, teve o seu participei. Mérito, sim, claro, sim. Mas ele me ajudou muito, porque ele poderia simplesmente resistir. Como muitas pessoas, né? Não, acham... Eu queria comentar, né? Foi, tipo... Foi nesse momento que eu cheguei muito bem fisicamente. Então, nos treinamentos, na pré-temporada, eu tava sobrando. E foi aí que eu consegui ganhar meu espaço. Essa é a segunda vez, já agora... Nessa segunda vez, é. Entendeu? Sim. Tipo, eu voltei muito bem na pré-temporada. Tanto que nós fizemos... No primeiro dia, a gente foi fazer o teste do Pi, do Yoyo. Então, é o pior tipo assim, foi todo mundo junto, foi fazendo, foi saindo, chegou uma hora que saiu, eu olhei pro lado, só tava eu, sozinho, fiz umas duas, três e pedi pra sair, pedi pra parar porque ia ter que continuar no pé, entendeu? É. Tipo, é um trabalho que exige muita força, você tem que ter muito fôlego e a perna... Parece fácil, mas a perna vai pesando. Então eu tava muito bem fisicamente e eu sobrei, assim,
Aí, graças a Deus, tive. E aí entra a diferença que o Celso falou. Tinha Wagner Love, tinha Bozetti, mas você estava melhor que eles preparados fisicamente. É. E, isso faz e a gente falando aqui de Rogério Ceni, de cabeça. Não, também, também, claro que sim. Mas isso também faz parte. É legal, mas, é legal. É a questão do profissionalismo, sim. Né, Flávio? É a questão do profissionalismo. Esses garotos de hoje, eles precisam entender que eles precisam se preparar, eles usam o corpo. E o que nós estamos vendo aí é que a maioria não se prepara. Né? E aí tem esses problemas. Ele é fã do Cristiano Ronaldo. Então hoje um cara ele tem um cara. Falar. É isso aí. Então ele tem um cara focado como isso. Pode falar. Uma vez eu concedi uma entrevista, eu não me lembro qual foi o site, mas um torcedor escreveu lá: quem treina nas férias é amador, é jogador amador, jogador de várzea. Uhum. Na hora me veio o Cristiano Ronaldo na cabeça, porque eu falei, caramba, que várzea que esse rapaz tá, não é? E você vê que ele tem tudo na casa dele, ele se prepara o tempo inteiro, então é importante você estar... Os grandes jogadores do mundo, eles têm mini academias, o Neymar levou o Rosan para fazer esse trabalho. Ricardo Rosa, né? O Messi, os grandes jogadores, eles têm esse trabalho. Ô Flávio, eu tenho uma dúvida, o Gustavo, ele tem uma impulsão fora de série, né? Sim. Ele sobe muito alto. Esse trabalho que você fez com ele ajudou nisso também? Você fortalecer perna, glúteo, abdômen, seu centro de gravidade, tudo te ajuda a impulsionar. Existem treinos específicos para isso. Não foi isso que eu fiz com ele. A gente trabalhou um pouco mais de força, de mobilidade, para deixar ele pronto para fazer o que o clube tem para ele. O específico para ele, né? Tanto que agora, na parada da Copa América, eu pedi a ele que pedisse ao fisioterapeuta a periodização. Para que eu não fizesse nada que, quando ele voltasse, atrapalhasse o treino dele. Entendi. É, então tem que ser tudo bem conversado. Mas a questão da impulsão participa a força, mas também é um pouquinho agora, da qualidade que ele já tem. Uma coisinha para o Gustavo. Quantos, eu vou falar metros, você sobe, mais ou menos, de cabeça? Ah, cara, não vou saber te dizer, mas é engraçado, né? Nas avaliações que a gente faz, aquele que, nossa. A minha avaliação é uma das piores. É. Sério? Você tem noção? Você tipo, tá de brincadeira. Sério. Eu fui saber porque o Luciano... Porque é diferente, você sai e você não vem em movimento. O Luciano me disse, o fisioterapeuta, falou, é incrível, a sua avaliação aqui conosco, nossa, é uma das piores, mano. E tipo, e no você campo você consegue... É legal, isso é pegar foco, né? Subir uma altura aqui, é tipo... A sua altura qual que é? 1,87. Nossa, você parece bem mais alto. Eu também me acho bem mais alto dentro do campo. Eu quero te agradecer muito. Obrigado por compartilhar isso com a gente. E uma última perguntinha. Sim. Todo casal briga. Claro. Quando vocês brigam, a preparadora, o personal também não trabalha? Ou a personal continua trabalhando? Depende. Depende da intensidade da briga. Não, mas eu procuro sempre manter tudo uma linha assim. A gente dá uma discutidinha às vezes ali, mas... Uhum. Esquece isso daí. Porque o marido é uma coisa e o aluno é outra, né? Sim, não, é com certeza. Mas assim, durante o período dele no trabalho, eu não posso interferir muito. A não ser que ele chegue e fale pra mim, eu preciso que você me alongue, tudo aí, eu consigo fazer. Mas se o treinador dele tá cuidando dele lá, eu tiro minha mão, né? Porque senão a gente extrapola. É dupla aqui, viu, cara? Aí, ó, Flávio, entrevista dessa aí, ó, pra alguma namorada minha que vê isso, para de querer me dar vodka, tomar 2 litros de vinho, 3 litros, me ajuda. Cada um atrai o que procura. Pô, aí quer empurrar essa mulher. Mas também não pegou nenhuma personal, pô. Vampeta também não pegou nenhuma personal. Esse pariu que você tem pego. E aí, neguinho, vamos tomar mais uma caipirinha, bora. Muito obrigado. Sem treinar, Vampeta? Obrigado.